Pessoal, Bonito, comendo milho. eu não tô não. Aí, ó, acabou de escurecer. Agora é só comer milho. Fogueirinha acesa. Passou São João, agora é São Negro. Fogueira de São Negro. Tá vendo o milho aí? Aí, assadão aí, ó. Fala com o Jânio que o milho dele já assou. Olha quem tá aqui. Já comeu milho, disse que não queria mais, bebeu água. Chegou dormindo. E o menino tinha assado. Aqui tava o Neide. Já tinha assado o quê? Carro de mão ali cheio de milho. Já assou? Manda pra Pedrinho aí, mais Joana. Eu não tô no grupo mais não.